aqueça na fogueira que você pode ficar. Não faça igual Pedro querendo se esquentar. Ao chegar a 0 hora, o galo então cantou com muita amargura. Pedro então chorou. Não se aqueça na fogueira que você pode ficar. Não faça igual Pedro querendo se esquentar. Ao chegar a 0 hora, o galo então cantou com muita amargura. Pedro então chorou. Então disse Pedro: se o Senhor me perdoa, prometo para sempre o Evangelho vou pregar. Mesmo que passe amargura, ou mesmo muita dor, o importante é pregar, falar do nosso Senhor. Então disse Pedro: se o Senhor me perdoa, prometo para sempre o Evangelho vou pregar. Mesmo que passe amargura, ou mesmo muita dor, o importante é pregar, falar do nosso Senhor. Não se aqueça na fogueira que você pode ficar. Não faça igual Pedro querendo se esquentar. Ao chegar a 0 hora, o galo então cantou com muita amargura. Pedro então chorou. Não se aqueça na fogueira que você pode ficar. Não faça igual Pedro querendo se esquentar. Ao chegar a 0 hora, o galo então cantou com muita amargura. Pedro então chorou. Então disse Pedro: se o Senhor me perdoa, prometo para sempre o Evangelho vou pregar. Mesmo que passe amargura, ou mesmo muita dor, o importante é pregar, falar do nosso Senhor. Então disse Pedro: se o Senhor me perdoa, prometo para sempre o Evangelho vou pregar. Mesmo que passe amargura, ou mesmo muita dor, o importante é pregar, falar do nosso Senhor.